vai rolar amizade. Ah. Pode ter ocupado, pode ir dizendo aí. Tem uma música dentro do seu corpo aí, ó. A outra. Ó, oh, vai, acabou de cair. Vai pra lá. Compadre, você jogou a cabeça fora, compadre? Joguei. Oxi. Deixa eu lhe contar uma história que aconteceu aqui na volta. Olha, há 5 anos atrás, nós tomávamos cerveja, né? Nós tínhamos dinheiro, era na época da vaca gorda. Aí nós tomávamos cerveja até umas horas. Aí quando caía a música dentro do copo, nós jogávamos era a grade fora, não jogávamos era a cerveja não, jogávamos era a grade. Aí 2 anos depois, nós jogávamos só meia grade, né? Que as coisas estavam enfraquecendo. A crise. Não, a crise não tinha chegado não, tava começando. Aí, quando foi com 2 anos depois, os cabas já estavam jogando a cachaça do copo. E hoje, meu compadre, o que é que os caras estão fazendo? Vai, hoje os cabas estão comendo nem a mosca de tirar gosto. A ideia!